Pessoal, quero mostrar uma coisa aqui que você vê muito pessoas falar e não é verdade. Quando essa fechadura da Intelbras, quando você digita senha, faz um barulho, tem como você tirar esse barulho 100%, pessoal. Então, assim, antes de sair falando, isso é bom você pesquisar, consultar o técnico que você instalou a fechadura, né? Vai vir aqui, ó, colocar a senha do administrador, tá? Aqui tá 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aperta o símbolo de configurações até ouvir um barulho, que leva mais ou menos 3 segundos. Entrou. O, o, o 3 aumenta e o 6 diminui, pessoal. Tirei 100% do barulho. Aperta aqui para confirmar. Eu venho aqui, ó. Não fez aquele barulho. Para fechar,